que será? Aí, queria agradecer o pessoal aí. É a segunda vez que a gente vem aqui pra... A idade é um problema, né? Porque a gente vem aqui pra Blumenau. E é sempre legal estar tocando com o pessoal aí. Nosso brother da Brutal, Zadão, o pessoal da Lésbica aí. E hoje, acho que temos já, a gente tá em casa. Deus abençoe vocês aí. Eu espero que vocês não tenham vindo aqui só para curtir o som, porque eu quero dizer para vocês que Jesus ama você, ama a tua vida. E Ele quer mudar a tua vida. Dá uma salva de palmas para o Senhor aí, que Ele é digno. Glória a Deus. Agora